Ai? A máquina também aqui outra vez? Não é tão mar por isso. Também me dava nada. Thank you.
406. Thank you.
Olha, olha. Estava as guarda-chuvas. Visto, não? Notícias, notícias de antinos, do pente da CP, pelo lado, caralho. Thank you.
Abre aí, abre.
A Fonseca? Thank you.
Já está parada lá ao fundo. Ela está parada porque a 1400 vai.
Calma que eu estou a filmar. Thank you.
É para isto. Desculpa, queres melhor que isto? Vá. Vamos jovem para esta merda. Este gajo é estúpido, vai ser pelo sítio mais. Sente-me a apanhar. Thank you.
para. Thank you. Thank you.
essa linha. Sai daí. Thank you.
máquina já. Ficaram atrás do boné do maquinista. Thank you.